Essa é a realização da vida dele. Deixa eu filmar você agora. Essa... Aí, olha aqui.
filho é maluco. Não pode nadar. Não pode nadar. Quem é ele? Só tem aqui, né? Eu sou quatro com o Bora, Daniel, salta. Me ajuda aí. Vai, Daniel. Me ajuda. Vamos, vamos lá. Vamos lá. Bora, Daniel. Bora, vem. Tá, pula em pé. Aí o Thiago.
Thiago, não é não? Hã? Olha, tá ficando medroso. Viu uma cara de espanto dele. Viu uma cara de espanto do Thiago, viu? Não! Ele vai cuidar. Joga que eu pego, joga que eu pego. Vai! Solta, Rafa! Ô, Rafa, tô... isso é bom, né? Agora você salta, tá? Salta. Não, é o contrário, tá aí. Lanquei? Vem! Cruzou os outros? Assim não. Você solta, você sobe no meu ombro, eu levanto e você mergulha, tá? Passou um minuto que eu tenho. Lembra o seguinte, eu vou dar um pulo chocante. Essa piscina aqui você não pode medir, legal, né? Vai, menino esperto, Michele. Vem, Abel. Vai! Vai, Lúcio, vai! Olha só que gracinha do Michel. Abre. Abre, você fala dar um close? Aí ia fechar. Bateu a barriga, né? Mas eu tinha que pular direto. Ai, não! Ai, não! Ai, não! Ai, não! Ai, não! Close! Fecha a chave, leva, hein? Vem cá, vem! Vai atrás agora, vai, upa! Estalopitex, o que é que houve, Estalopitex? O que é que houve com o lado? Tem medo. Pega no meu pé. Não.
tamanho, tá balançando por quê, Gil? Oi? Tá balançando por quê? Não tá balançando. Tá bom, isso.